maior que fica complicado. Inclusive, o pessoal da Barrado 13 lá de Ribeirão Preto trouxe um catálogo aqui da Suvinil com mais de 10 mil cores. Por aí, não é? Por aí. Mais de 10 mil cores, mais de 10 mil opções. Hoje, como é a máquina que faz, é muito mais opções, né? Muito mais quantidade de... É, a máquina consegue mais de milhões de cores. Milhões de cores, né? Então, a escolha da cor da casa da avó é da avó. A gente tem a nossa arquiteta que tá ajudando muito, tá auxiliando muito. Ela vai dar uma passada daqui para conversar com a avó, para dar algumas orientações também. Mas é, assim... Ah, as cores, a avó escolhe, né, cara? É, eu não queria esse verde, mas de jeito nenhum, cara. Mas é a avó que escolhe, né, cara? Casa dela, o jeito dela, né, pô? Né, Renato? Porque já era verde, né? É, já era verde. Ela se acostumou como verde, né, então... É, mas a gente vai ter que respeitar aqui, ó. A gente tá fazendo os primeiros testes também, viu? Tem muito teste.